Tem homem que não é nada, mas quando ele encontra uma mulher sábia que ele casa, ele prospera na vida. Você sabe daquela história, né? A mulher do Barack Obama, Michelle Obama, foi convidada pelo marido para ir jantar em um lugar. E quando chegou lá, ele já sabia disso, disse que o Barack Obama. Ele levou ela exatamente no restaurante, onde o chefe lá da cozinha, o cara maravilhoso que cozinhava para todo mundo, era um sujeito que tinha namorado com a Michelle Obama. Tinha sido namorado dela antes dele. Aí ele chegou lá e tentou fazer o quê? Tentou lacrar em cima dela, né? Sentaram na mesa, quando eles sentaram na mesa, não demorou muito, ele começou a comer, o sujeito apareceu lá, que era o ex dela, e falou para ela assim: olha, se você não tivesse casada comigo, você estaria casada aí com o chefe aqui da cozinha. Ela disse: não, se eu não estivesse casado com você, ele seria o presidente da república. Eu acho uma história interessante para tentar dizer realmente a importância que aquela mulher tinha na vida dele. Qual é o papel da mulher? A submissão, a Bíblia não põe a mulher numa condição de escravidão, mas de ajudadora, acima de tudo, reconhecendo a autoridade do marido para estar ali para impulsionar. Por isso que a Bíblia diz que a mulher sábia o quê? Edifica a sua casa. E no final das contas, sempre quem manda é a mulher. Todo mundo diz que o homem é o cabeça, né? Mas a mulher é o pescoço. A cabeça só vai para onde o pescoço manda. Todo mundo diz que o homem é a canoa, mas a mulher é o remo. E a percepção delas é bem aguçada. Hoje a ciência sabe disso. Uma mulher, ela tem uma capacidade que, infelizmente, muitas coisas nós não temos. Mulher